E hoje eu vou falar de acessório. A tendência para o verão 2016, os maxi colares e o maxi brinco. Você pode usar a mesma peça, alternando o acessório e estar sempre diferente. Aqui, por exemplo, eu posso dar diversas caras para a mesma camiseta preta básica, apenas mudando o colar. Aqui temos um maxi colar com um tom turquesa, num estilo mais boho, hip chic. E agora eu vou mudar o colar. E olha que bacana, a mesma camiseta preta com um outro maxi colar, um pouco mais arrojado, um pouco mais exuberante, muda totalmente a minha peça. E olha que bacana como eu valorizei a mesma peça, apenas mudando o maxi colar. Vamos ver mais uma dica? E eu encerro com chave de ouro as dicas de hoje, com um dos meus preferidos. Não é lindo? E a semana que vem a gente se encontra com mais dicas.